Não podes comer mais, já comeste todas. Uma, duas batatas. Já viste ali a Sofia? Olha lá. Estou a girar a Sofia. Estou a girar a Sofia. Pronto, todas as batatas. Olha o lixo do pato ali as batatas. Olha, vou pôr aqui a batata. Está aqui. Queres outra? Então, peraí. Vai ser mais uma batata. Duas batatas. Pronto. Ainda não passa, eu nunca tinha visto que eu faço a espanhola. Passa aí, ó. Oh, coitada. Vocês repararam, eu falo com elas normalmente. É uma coisa que eu sempre fiz com os meus sobrinhos, porque há muito aqueles pais que gostam de falar com os meninos assim. Isso vai dificultar também a aprendizagem das crianças. E depois a coisa que acontece é que eles ai, aquelas coisas de ai, meu filho já sabe dizer carrinho. Ai, que idade é que ele tem? Fez 32. Eu faço isso. Agora, a Maria Inês, como vocês já perceberam, a Maria Inês, a Maria Rita falou muito mais cedo, tudo, fala tudo. A Maria Inês é muito mais. Lá está a cabinista, muito mais. Mas o engraçado é que ela a falar, a Maria Inês a falar, parece aquelas chiganas ruínas a pedir nos semáforos. É tal e qual. Maria Inês a falar, parece as ruínas a pedir na estrada. Diz lá assim, uma moedinha. Uma moedinha. Uma moedinha. Um titi. Um titi. Essas romenas a pedir na estrada. Diz-me assim, uma moedinha. Uma moedinha. Um de saúde, senhor. Um de saúde. Um de saúde. Ora, só uma coisa que uma qualquer pai aprende é que não se deve dizer as neiras à frente dos miúdos. Porquê? Porque eles repetem tudo. Pior, repetem tudo exatamente com a mesma entoação. Isto foi o que aconteceu quando a Maria Rita tinha 3 anos. Eu estava com ela em casa, batem-me à porta. Era o carteiro, carta registada das finanças. Quem é que o gajo diz quando recebe uma carta das finanças? Foda-se. Foda-se! Começa a ouvir aqui atrás. Foda-se! Foda-se! O que passou? Tanto foda-se. Eu moro em Mafra, fui para Lisboa, meia hora de viagem e era o caminho todo lá atrás. Foda-se. Vou chegar à noite e a Maria Rita come a sopa e ela. Foda-se. Não se pode. Outra coisa que eu tenho aprendido com alguma dificuldade é as brincadeiras que eu faço. Eu como tive uma infância em bairros complicados e então eu adapto as coisas, algumas brincadeiras à minha realidade, o que não é boa ideia, porque depois dá coisas deste género. Quase isso. Da droga. Vamos lá. Eu queria comprar. O que é que vocês veem? Nós temos isto e uma caixa de velho. Olha, eu queria comprar. AX. Tens AX? AX tens? Não tens AX? Tens AX? Então dá-me AX, se faz favor. Mas primeiro tinha. Primeiro tinha? Mas veja como ela já sabe toda. Outra brincadeira que eu não devia ter feito. O rei manda, mas depois estava sempre muito divertido e eu entusiasmei. Ai, isso. O rei manda levantar. O rei manda. O rei manda dançar. O rei manda dançar. O rei manda dançar, é isso. O rei manda dançar como uma stripper às 3 da manhã. Eu não sei o que é pior.
podia ter dito aquilo. Ou ela está a dizer, ou ela saber o que é que estava a fazer no meio daquele mundo. O Rio anda a dançar. Parem bem. O Rio anda a dançar. O Rei manda dançar, é isso. O Rei manda dançar como uma stripper às 3 da manhã. Ora bem, a Maria Rita, apesar de ser a mais pensativa, eu acho que é também a que vai ser mais tarada quando for mais velha. Vou explicar porquê. A Maria Rita pode estar a fazer o que quer que seja. A brincar, a discutir com a mana, a comer, a ver bonecos, a fazer legs, seja o que for, que basta passar nu à frente dela, que às vezes o que acontece quando sai do duche, ela está a brincar, pode estar a fazer qualquer merda, basta passar nu e ela faz sempre a mesma coisa. Ela está a brincar, está a fazer qualquer coisa, né? Está a discutir com a mãe, não. Eu passo nu, ela para, olha para mim e diz assim, olha a piua. Com esta cara, qualquer merda, está a discutir, está a comer, diz assim, olha a piua. Eu imagino esta miúda. Eu estou a imaginar esta miúda com os seus, a perder a virgindade com os seus 27, 28 anos. A perder a virgindade com os seus 27, 28 anos, está lá ela e o namorado. Anda lá, Maria Rita, vai ser quando eu fiz, vais pedir ela. Não quero. E ela anda lá, vais fazer. Não, meu pai diz que isso não se faz, não sei o quê, não quero, não sei o quê. Não vou, não posso, não é. Anda lá, não vai gostar nada, Maria Rita. Não. E o gajo baixa as calças e ela. Olha a piúda. E é verdade, é que depois as conversas, às vezes, sem ser motivo pela quatro, porque eu no outro dia estava com ela e como é que ela estava a falar de namorados. Então, Maria Rita, já tens um namorado? E eu pensar nela, dizer, nem sempre isso é. E ela, sim. E isso foi como uma faca no coração. E tipo, me arrancou o coração e pronto. Uma coisa horrível. Com os 4 anos, imagino quando for a sério. Mas a verdade é que esta conversa, ela é tão pequenina e já está com as manhas daquilo que vai ser a adolescência dela e a querer me enganar. E tu já tens namorado? Quem é que é o teu namorado? Eu. É quem? Eu. E porquê é que ela é teu namorado? Qualquer um dá para o teu namorado. Tu já deste beijinhos, João ao Vasco? Não. Não te lembras? Não, para mim. Tu já deste. Oh, coitado. Tu já deste beijinhos ao Vasco? Deste beijinhos ao Vasco? Na boca? Na boca não. Na boca nunca não se pode dar beijinhos, nem agora nem quando tiveres 40 anos. Não, nem aos 40 anos. Porque os namorados, olha, sabes o monstro papão? Já ouviste falar do papão? Pois o papão está no meio das pernas dos namorados. Não se pode tocar lá nem ver nem nada, percebeste? Percebeste ou não? Sim! Pronto. E a verdade é que, como sou bastante, eu a tentar equilibrar as coisas à minha maneira e depois acontecem coisas como, eu no outro dia estava com a Maria Rita em casa e tinha que acabar uns textos e então peguei no computador, fui para o escritório e a Maria Rita, não quero ver pegs, não quero brincar, não sei o que fazer nada. E eu assim, olha, então toma lá o tablet, tem ali os jogos indicativos de contas e não sei o que. Olha, fica aí a brincar um bocadinho. Está bem, eu fui para o escritório a trabalhar. Ela estava no tablet, no andar de baixo, e eu estava lá. E de repente, rompeu-se um silêncio e começa a ouvir um barulho. E assim, ela já está a ver pegs. Mas de repente o som era um bocado estranho. Assim, não parecem bonecos. Eu levanto e começo a aproximar das escadas para descer. E quando começo a aproximar das escadas, começo a ouvir um som assim. E eu, de repente, apercebo do que a miúda está a ver e desço as escadas, são 20 graus de uma vez só,
Chego lá abaixo e ela está com o tablet a ver um filme porno. E eu só tive tempo de arrancar aquele dadão e ficar completamente desorientado. Ah, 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 ai, cadão! Já estamos! Cadão, filha, já não queria tão! Como é que tu puseste isto aqui? E ela, não sei. Eu, ah, pois, está bem. Então e o que é que era? O que é que tu estavas a ver? Estava a ver um filme. E lá um filme! Oh! Um filme! Está bem! Esqueci-se de apagar a história. Mas, por amor de Deus, que ela não tenha visto nada, por amor de Deus, que ela não tenha visto nada. E assim, então, e o que é que estava a acontecer nesse filme? E ela diz: era o menino que estava a pôr a pila no rabo do menino. Que estouro, mano. E eu senti o suor frio a escorrer pela cara e sem saber o que dizer. Estava! Estava! Está bem! E então, e porquê que achas que ele estava a fazer isso? E a resposta dela foi esta, com esta cara. Porque ela gosta. Esqueci de apagar a história. Caiu tudo. E a verdade é que uma pessoa tem que ter cuidado com essas coisas. E é por isso que está aqui esta frase, porque eu vou ser muito engraçado, porque nós passamos a infância a esconder as coisas dos pais, a esconder os namorados, a esconder as puteiras, a droga. Infância? Quando chegamos a vida muito de noite, da discoteca, não queremos que ninguém. E o que é que andamos a fazer? Passamos a infância a esconder coisas dos pais. Crescemos. Somos pais e passamos a vida a esconder coisas dos filhos. Ou seja, os pais que fumam não fumam à frente dos filhos, estão escondidos, ou estas coisas que acontecem, comida sobretudo, comida acontece sobretudo com a comida, porque deixamos de comer as coisas que queremos, porque qualquer puto é sempre a mesma merda, qualquer puto que se preze, vocês passam à frente de um puto, estão a mastigar qualquer coisa, qualquer puto vai dizer isto: o que é que estás a comer? Nada! Então abre a boca! Deixa ver! Deixa cheirar! Eu quero! Vocês podem estar aqui um cagalhão que ele está a ver! Eu quero! São todos iguais a fazer isso aqui para a cozinha, parece um refugiado estar na cozinha um canto a comer qualquer coisa assim, nem saborei as merdas! Está só a comer este bocadinho de chocolate, tão bom, ver se não vem nenhum ali! Está com essas merdas! Por isso é que às vezes criam pequenos momentos de prazer. Aqueles momentos em que um gajo está sozinho e pensa, e agora vou desfrutar realmente. Isso aconteceu, mas depois às vezes as coisas não são como nós queremos. Porque há uns tempos, eu estava em casa 3 da manhã, tinha chegado do programa 5 da meia-noite, chego a casa, estava a dar um filme de terror, eu gosto muito de ver filmes de terror, um filme também com espíritos e fantasmas, e eu estava a ver aquilo, fiquei a ver o resto do filme, e de repente assim, pá, tenho ali a maneira, se não há de ser que era a fui buscar a maneira, se pode ser que era, comi. Acaba o filme, como os últimos, vou ainda a mastigar, subo as escadas, chego lá acima, aquilo tem assim um corredor, está aqui a luz, os quartos ali ao fundo, eu acendo a luz, quando acendo a luz e viro-me, está a puta da menina no ponto do corredor, os cabelos queridos e com os juízes. Mas não tem uma conta, sendo os pais, eu fico, ah! Foi um choque até à ponta, e ela na ponta. Assim, de repente. O que é que estás a comer? Nada. Nada. Abre a boca. Deixa ver. Eu acho que não esquece. Deixa ver. Vai ao que estás a fica sem tempo para nada. Vocês esqueçam, a partir do momento que se tornam pais, a vossa vida passa a depender dos miúdos. Todos os momentos de prazer têm que passar para a madrugada. Tudo, seja ver filmes, seja tudo o que vocês quiserem fazer durante o dia, ou os putos não vêm em casa, ou esqueçam. Senão quando acontece isto? Quantas vezes me aconteceu isto? Dias, está na hora, o pai vai dar um dedo para a hora que o homem fica. Ouviram? Não dá, porque está na hora que o homem fica. Vamos ver o jogo.
E a pecadinha da bolha. Coitada da água. É porque dá um boneco, velho. Vamos ligar. Ele tem todo nisto, nem os momentos mais íntimos. Aqueles que o indivíduo pensa que pode estar sozinho, nada. Pelo menos em casa.
A verdade é que acaba porque toda a vida passa a depender das crianças, tudo a surgir em torno das crianças. Já que é com um é complicado, dois vem dificuldade, então se a idade é próxima, não como nós pensámos. Era sempre o sonho ter assim, então, vamos tentar ter um miúdo, falou de diferença de idade, 2 anos. E foi muito chique, tivemos a Maria Rita, 4 anos, disse, 2 anos, a Maria Rita, vamos fazer outra. E disse, ah, então, fizemos, depois pensámos, isto foi uma merda. Isto só vai funcionar daqui a 18 anos, pá, isto vai ser bom. Mas não, Deus, disse, porque depois acaba o tempo, porque as crianças dependem de nós e quando nós queremos que as coisas funcionem. Há uma frase que diz muito engraçada, que é pais cansados, crianças felizes. E é isso que acontece, é pais cansados, crianças felizes, mas uma pessoa tem que abdicar de outras coisas. E abdica, às vezes, muitas vezes da própria relação. Há pessoas que pensam que as crianças vêm unir casamentos. É exatamente o contrário. Elas vêm destruir casamentos, elas vêm provar se o vosso casamento funciona ou se não funciona. E depois a pessoa fica sem tempo para sexo, sem tempo para intimidade, e a nossa mulher começa a fazer aquelas perguntas idiotas e dizer coisas idiotas que o gajo nunca pensa. Ouviu como nós estamos deitados, apaga-se a luz e há aquele silêncio e ela diz aquela frase sem sentido que é: tu já não me procuras. Exato, está verdade. Mas vou-te procurar para quê? Tu estás aqui? Oh, estás aqui. Desaparece durante 6 meses que eu vou à tua procura. E depois começam os amigos. Os amigos a dar conselhos, não, tens que fazer isto, tens que fazer aquilo, tens que apimentar a tua vida, tens que experimentar coisas, tens que fazer aquilo. Mas a verdade é que um gajo começa a não ter tempo para nada, mas o desejo está lá mesmo, só que não serve para nada. Está lá o desejo, o gajo começa a perceber que as coisas estão a correr mal, quando o gajo começa a ir num centro comercial, passa por um manequim de lingerie e começa. E o manequim anda com a sua cabeça, sem graça. Ou quando um gajo já nem disfarça a olhar para outras gajas, o gajo está, eu no outro dia por mim, e vejo uma gaja, e estou a olhar assim, e ela passa por mim e olha, e a única coisa que eu fiz foi isto, foi virar os olhos um bocadinho. Quando eu vou olhar para ela, não, o gajo já está cansado, já nem disfarça nada. Pois é, os amigos a dar indicações, não, faz isto, faz aquilo, tens que experimentar coisas, e dizer, pá, metam as minhas meus avós e vão fazer, tirar um fim de semana romântico. Vão experimentar, vão para um hotel fixe, pá, vão curtir, assim. E nós fizemos isso, pus as meninas nas avós e fomos para um hotel. E passámos o fim de semana todo, a dormir. Se eu antes gostava de sexo à bruta, agora gosto de dormir à bruta. Nada! 7 horas seguidas é um luxo! Não, mas depois a malta diz assim: não, mas vou ensinar truques. Experimenta uma coisa, pá. Experimenta uma coisa que, como uma vez um psicólogo me disse, que é a relação sexual não é só aquilo que se faz no momento, os preliminares, não é só aquelas coisas que tu fazes ali 10 minutos antes, ou seja, o que for. Não! Tu podes começar os preliminares logo de manhã. Tu como? Pá, envia mensagens à tua mulher, SMS, picantes, faz chamadas, liga à tua mulher e diz coisas picantes, pensa naquilo que vais fazer quando chegares a casa, diz-lhe essas coisas, porque quando vocês chegarem a casa à noite, mesmo que estejam com as miúdas, já vão com aquela pica daquilo tudo que andavam a trocar durante o dia, quando elas forem deitar, aquilo é loucura. E disse, é bom, está bem, vou experimentar, isso é boa ideia. Eu experimentei isso. Um dia estava, a minha mulher ficou em casa e eu estava numas gravações e houve uma pausa nas gravações e comecei a pensar, e disse, é agora. Eu pego o telefone e começo logo. Olha, só para dizer, quando eu chegarei a casa, vou trancar a roupa com os dentes, vou passar a minha língua pela tua orelha, a descer-te no pescoço e vou morder cada um dos teus maninhos. Eu sei que há gajas que eu estou a dizer isto, que há gajas que vão ficarem malucas. Não é? Muito bom. Eu vou passar a minha língua pela tua orelha e descer-te no teu pescoço e morder cada um dos teus maninhos e vou continuar. A minha língua a passar pelo teu peito, pelo teu umbigo. E vou comer com o meio das pernas até que tu começares a arder de paixão. E depois vou virar-te ao contrário. E vou... Sim, filha, passa a mãe se faz favor. Porque nunca funcionam as coisas como nós quisermos. Há quem diga... Há
O pessoal diz assim, então experimenta coisas. Swing. Uma vez um gajo falou de swing. Diz experimentar swing com a tua mulher. Swing é para não é uma ideia que me atrai. Swing. Swing, fazer swing. Eu acho que se a minha mulher quisesse fazer swing, a única coisa que eu fazia era assim, era pegava na minha mulher, levava o clube de swing e deixava lá, como se fosse deixar a miúda ao infantário. E deixava lá as mãos, ia buscar às 5 e a conversa até era a mesma. Eu ia buscar a minha mulher e o gajo dizia assim, olha, ela hoje portou-se bem, que deu tudo. Experimentei brincadeiras e disse, e no outro dia um gajo deu-me um conselho assim, diz assim, olha, puto contava com isso, pá. Cascata, com mais ou menos musgo, é sempre uma cascata. E ele disse, tu que foste lá, vais beber água à cascata, antes comes o 11 mentolitos, daqueles de mentol, comes isso, e depois vais lá, vais ver, a gaja vai ficar louca, aquilo vai ficar gelado, aquela merda parece a Antártida, aquilo vai até sair de pinguins e tudo. Ela vai ficar louca com aquilo. E eu, que se vende do caraças. Porque não, vou experimentar, é diferente, o que eu fiz pode ser giro. Uma noite lá estávamos nós, nesse aqui, quando começa a ficar tudo louco, e de repente vem a ideia, que vai. Eu espera aí, fui à dispensa, mas as coisas nunca correm como o gajo quer. Chega à dispensa, ou só há pentazetas. Passado uma hora, ainda estava a me dizer assim, pá! Eu sei que a malta que está aqui vai dizer assim, eu vou experimentar com peitos erros. Outro truque que eu tentei fazer é usar as brincadeiras com as crianças, com as miúdas, como preliminares. Então vou explicar como. As brincadeiras completamente inocentes, mas que há ali mensagens subliminares que só a mãe é que percebe e que nós podemos usar às vezes até para as nossas próprias brincadeiras. Filho, o negócio está mal. O gajo quer trabalhar e não parece ninguém para comprar nada. Olá! Olá! Quem é que vocês querem? Eu quero um ananás. Um ananás? Mas não é a altura do ananás. Não há ananás. Pois olha, por acaso tenho aqui um ananás, toma! Não presta? Não presta? Porquê? Não presta! Os meus produtos nesta loja nunca tiveram problema nenhum! E vocês? É agora que eu estou a passar! E pior do que isso, vocês veem para a minha loja tirar magares do nariz! Não! Estás a tirar magares do nariz? Não! E tu também? Não se tira, estou a tirar magares do nariz da minha loja? Não! Está bem! Olha, e o dinheiro? Então vai, então se não há dinheiro, vais pagar com o quê? Então, não posso vender se não há dinheiro. Vocês são sempre a mesma coisa. Já na última vez, vieram aqui à loja e não pagaram. Foi ou não foi? Foi, mas não foi, olha. Já perdemos dinheiro porque tinhas tesouro. Então vamos fazer assim. Eu dou-vos dinheiro, mas a vossa mãe tem que vir hoje à noite aqui à loja para fazer um favor especial. Está bem? Tomem lá este dinheiro. Levam o dinheiro, mas vão dizer à mãe, à vossa mãe, para aparecer esta noite aqui na loja. E tem para ela vir pagar. Está bem? Não te preocupes que ela paga com outra coisa. E acaba. É uma coisa que acaba por funcionar. Uma coisa que não funciona e que não é fácil de controlar é um aspecto muito simples. Vocês podem estar em casa, a família toda, entra um ladrão, mata toda a família, rouba a casa toda. Desde que não passe em frente à televisão, está tudo bem. Os putos ficam completamente vidrados com a televisão, hipnotizados. Eu não tinha ideia que era assim. Os próprios desenhos animados são um vício e são criados para vidrar as crianças, como esse boneco do Demo, que é a casa do Mickey Mouse. Tem os putos ficam viciados naquilo, mas para o gajo começar a dizer: olá, crianças, sou eu, o Mickey! Querem vir à minha casa? Diz que há a música do Mickey Mouse! Os putos, sim! Repete comigo! Eu, sim! Ficou o Mickey para estar a dizer a coisa mais calorosa, dizer: olá, crianças, querem vir fumar droga comigo? Diz que há a música do Mickey Mouse! Eu, sim!
completamente loucos. Para vocês verem um exemplo, como eles ficam vidrados, isto aconteceu há pouco tempo ainda com a Maria Rita. Maria Rita! Vamos almoçar? Estás a ouvir? Maria Rita! O pai vai só ali fazer um ritual satânico e matar três galinhas e invocar o diabo, pode ser? Posso? O pai vai só ali arrolar-se com a vizinha, está bem? Vamos enrolar-nos fisicamente, tu não sabes o que isso é, mas o pai vai um dia zanar a mãe, está bem? Estão voltando. Ok? O pai vai emigrar e vai ser embora para sempre, não há problema nenhum, pois não? Diz à mãe que o pai foi comprar tabaco. E pronto. É por isso que eu bebo. Bebo bastante. Cada oportunidade em que ele começa por ser um copo acaba numa garrafa. Porque eu há 4 anos que não me lembro que era dormir uma semana completa porque elas dormem as duas muito mal, a Karina dorme muito mal, a Maria Rita vem todas as noites para a nossa cama à meia-noite e agora tem um vício terrível que é despir-se à meia-noite. E isso é um horrível para mim, não é? Eu estou deitado e ainda ontem acordei, quando a colar está a miúda do ao lado. E eu fico assim, não vou estar aqui a encostar à miúda. E passa as noites de sempre nesta merda. E eu então venho a este espetáculo, o que é que eu faço antes? Bebo. Vou em casamentos bebo, estou em casa bebo, porque o álcool a mim não faz grande, não tem grande impacto. Eu mantenho o discurso coerente, as minhas faculdades não têm qualquer problema, não fico afetado, só tenho um problema. Falo muito alto, quando estou bêbado, mas mesmo muito alto. Se eu conseguir disfarçar isso, não há problema nenhum. E nós temos, fomos a um casamento todos, e a minha mulher vira-se para mim e diz assim, eu levo o carro, e eu. Em 500 metros, GNR. Oh my God. Senhor meu, boa noite, meu. Senhor, eu ingeri alguma vida alcoólica? Seus dependes. Certeza que não ingeriu nada. As crianças estão bem? O gato molha a língua? Então porquê é que não diz nada? Não posso, que eu não posso falar, que eu me meto a falar, que a vida lá atrás, foda-se. Mas é verdade. Estamos a chegar ao fim. A verdade é que eu faço estes vídeos, eu tenho passado agora menos tempo em casa, e eu faço estes vídeos exatamente porque a minha infância não tem visto. Eu não tive estes vídeos, tive estes slides miseráveis, vocês viram, não tive vídeos, não tive nada que me pudesse recordar. E aquilo que eu quero é que elas mais tarde possam recordar estes momentos, que se calhar, como são tão pequenas, não se vão lembrar. E eu quero que elas recordem isto. Quero que recordem daquilo que nós temos hoje e de especial que temos nesta união. E sobretudo às vezes há vídeos que eu faço que exagero, mas que são a realidade da nossa vida. E aquilo que me faz continuar é eu receber mensagens de pessoas que me dizem coisas como eu gostava que o meu pai tivesse feito isso comigo. Ou, mais triste, pessoas que me dizem eu nunca tive essas conversas com o meu pai. Ou qualquer outro tipo de conversas com o pai. E eu não quero isso nunca. E isto é uma maneira que eu pretendo para perpetuar a minha relação com elas, que vai acabar mais tarde ou mais cedo este vídeo, vai chegar uma altura que elas não vão deixar fazer nada. Mas enquanto isso não acontece, é uma maneira que eu procuro para estar sempre presente na vida delas, de um modo ou de outro.
E há outra maneira que eu consegui para estar sempre presente na vida delas, porque como eu ando sempre de um lado para o outro, e eu penso, como é que eu posso fazer para que quando não estou em casa, eu tento estar sempre em casa, quando não estou a trabalhar estou em casa, como é que eu posso estar presente na vida delas? Porque elas saibam que eu estou ali com elas, para além destes vídeos. E então eu tive uma ideia do caraças. Acho que é a melhor ideia de sempre. Eu consegui encontrar uma maneira de estar sempre presente na vida das minhas filhas. Façam o que elas fizerem, eu vou estar sempre na mente delas. Foi assim. Vou buscar aqui uma coisa. E mas quem é que fez isto? Quem fez o quê? E até isto? Hã? Mas quem é que fez estas coisas? Que coisas? Isto. A tu não gostas? Não. Não gostas? Oh filha, é só porque é que eu fiz? Olha. Não gostas, tu? É porque assim tu lembras sempre que o pai está aqui. O pai está, não é? E
E a verdade é que eu nunca pensei que a minha vida com elas fosse ser o que é, e aquilo que eu faço com este espetáculo é querer partilhar exatamente isso. E mostrar que há muito mais além de tudo aquilo que nós passamos nos dias que correm, com os problemas todos que nós temos. E que é impressionante como o nosso dia pode estar a ser uma merda e nós chegarmos a casa e isso, tudo isso mudar. E o pior de tudo, ou o melhor de tudo, é que eu lembro que eu tive presente no nascimento das duas e eu chorei baba e reino. Chorei como nunca chorei na minha vida quando aquelas duas nasceram. Chorei como só vou voltar a chorar quando me disserem que perderam a virgindade. E o pior é se me disserem que perderam as duas ao mesmo tempo. E a única coisa que nós temos que perguntar o que é que eu desejava. E eu só desejo uma coisa. Eu tive presente no primeiro suspiro das minhas filhas. E a única coisa que eu desejo é que elas estejam presentes no meu último. Muito obrigado pela vossa presença. Epá, isto chega sempre a este fim de merda. Por mais que faça isto, fico sempre à rasca. Muito obrigado pela vossa presença e aquilo que eu disse. Podem sentar, mano. Isto é fudido quando um gajo se levanta, tem que se levantar a todos. Aquilo que eu faço, e às vezes sou criticado pelos vídeos que faço, e percebo, mas é tudo isto é genuíno. E eu faço estes vídeos exatamente por isso, porque eu quero que elas tenham aquilo que eu não tive e que se calhar muitos nós não tivemos, que é momentos que se possam recordar da infância. Eu não sei o que é que vai ser da minha vida, não sei o que é que vai acontecer. E isto é uma forma que eu quero que elas se lembrem sempre de mim. Desapareceu amanhã, esteja cá até aos 90, eu quero que elas se lembrem sempre de mim. E é um bocado a mensagem que eu gostava de passar. E a vossa presença aqui, pá, deixa-me de coração apertado, e a única coisa que eu desejo, aquilo que eu desejo para mim, desejo dobrar para vocês. E para todas as pessoas que estão aqui, que têm acompanhado o meu trabalho, do fundo do coração, eu quero melhor para vocês todos. Agora, estamos a terminar, como eu falei há pouco, e ó, Xota, está aqui, se faz favor. Uma salva de palmas para o Pedro! Agora eu preciso das luzes da sala. É o seguinte, como eu falei, do ponto de vista do gajo, sabem que depois durante o mês não podem ter. E enquanto elas estiverem a amamentar também não podes. Porque fica muito esquisito, às vezes parece que estás a ter a galões. Se calhar é melhor falar mais. Portanto, para vocês, o que é que a Hollywood tem? Tem um maravilhoso, portanto, quem é que vai. Ah. Toma lá aqui, vamos aqui primeiro, vou dar um outro. Toma lá, uma salva de palmas. Toma lá, meu. E para ti, como é o buscado? É um azul. E o que é que isto tem? As pessoas pensam que às vezes o Hollywood tem sempre aquele creme que um gajo mete. Não, mas tem muitas coisas. Tem isto que vocês vão adorar, que isto é para as estrias. Que vocês vão ficar com muitas e vão precisar disto. Depois, também tenho aqui um creme muito bom, que é uma espécie de vaselina para o pai se divertir quando estiver sozinho. Porque vai passar muito tempo sozinho e vai dar jeito. Uma salva de palmas para elas, para assim. Não se esqueçam de ficar aqui à espera. Quanto a vocês, muito obrigado. Vamos tirar uma foto. Mete lá isso aí no. E para nós, não. Agora fotografias, sabes?